Ainda bem que eu não preciso falar muito hoje, porque está aqui para falar por nós dois, José Vasconcelos. Falou! Tudo bem? Tudo bem. Na última entrevista que eu tive com você, tinha escrito o livro, mas ele não tinha sido editado. Sim. Agora, aqui está o livro editado, autografado e dedicado ao amigo, querido primo. Obrigado. Os Caminhos do Sucesso, Editora Gente, aqui, José Vasconcelos. Esse livro é fruto daquela experiência... Exato. ...que você fez junto a... Continuo fazendo. Continuo fazendo. E tem sido uma coisa altamente interessante e importante na minha vida. É um livro de autoajuda, é um livro dedicado à juventude, aos jovens. É um livro... Porque quando eu era moleque, eu me preocupava com tudo isso que eu consegui botar aí dentro. Sim. E eu acho que hoje as pessoas precisam conhecer o que está aí dentro. Porque é um livro que foi escrito com muito amor. E o amor é a coisa mais importante do mundo. Tudo bem. Is it right? Right. Ô Zé, você está estreando um espetáculo novo. Ô Ju, deixa eu Rei do Riso. Se não fala, eu falo. Pô. Tudo bom? Você está estreando um espetáculo novo. O Rei do Riso. O Rei do Riso. Você não está sozinho no palco? Não, eu tá tô... com quem? Eu tô com uma moça que é um lançamento do Zé Vasconcelos. Essa menina eu a assisti numa festa infantil. Ela apresentava coisas extremamente interessantes e um talento formidável. Ela está aqui, não? Tá, ela está ali, na primeira fila, ali sentada. Ui, Adriana Moraes. A Adriana está comigo no espetáculo e é uma revelação, João. É realmente uma revelação. Gostaria que você fosse assistir o espetáculo e vê-la, porque realmente ela está muito bem. Ela faz o quê? Ela faz uma jornalista. O espetáculo é o seguinte, eu estou, momentos antes de começar o meu espetáculo, estou no meu camarim. E eu tenho uma entrevista marcada com o jornal e quem vem é ela. E nós começamos a entrevista. E durante a entrevista ela revela o seu amor pelo teatro. E eu descubro nela um talento para o teatro. Então eu faço ela participar de um número comigo no palco, simulando apenas o espetáculo, né? E depois eu... apanho lá na plateia para que ela assista o último número do espetáculo. E durante o decorrer da entrevista eu vou apresentando os números que eu tenho que fazer. Como é que é o negócio do italiano que assiste a uma partida de futebol? Primeira vez que eu vou fazer isso. Essa história eu escrevi em 1948. É a primeira vez que eu vou apresentar aqui para você, né? Não, digo, é a primeira vez que o italiano vai ver um jogo de futebol. É a história de um italiano que nunca assistiu uma partida de futebol. E o faz pela primeira vez. Ele tinha um filho que, inclusive, era louco por futebol, comprou a entrada para assistir o jogo, mas fez uma má criação e o pai o proibiu de assistir ao futebol. Aí o garoto chorou, queria rasgar a entrada, o pai disse, deixa eu levantar, João, que eu não sei fazer nada. Vontade. Ele queria rasgar a entrada, disse, não rasga, filho, não rasga, hein? Não rasga, porque eu vou assistir a esta porcaria. E foi. Assistiu o jogo, voltou a casa, chamou o filho, filhinho, vinga. Mas tu gosta daquela porcaria, é? Mas o que que tu acha de engraçado, Dona Guilherme? Você queria rasgar o bilhete aqui em casa e eu não deixei. A primeira coisa que eles fizeram quando eu cheguei lá foi rasgar o bilhete. E o sono arrivado ao campo. Todo mundo brigando para sentar nos pedaços de cimento e ficar olhando para um pasto verde bonito. Nem um bezerro, nem uma vaca, nem uns brutos gatos gritando. Parmeira! Parmeira! Parmeira, sobre grama. E tinha uns outros que estavam, bota fogo, onde? Na grama, não pega. Dopo, entraram 22 camaradas, uns brutos homens, tudo de caça curta. Uns palhaços, pulando lá mais um. No meio dele
pequenininho, com uma bandeirinha na mão e uma bola na outra, era o dono do jogo. Botou a bola no mezzo do cabo, o sujeito de preto, devia estar de luto. Veio com a pita na boca, botando uma banca desgraçada. Chamou todo mundo pro meio do campo e começou a conversar com ele, baixinho, que é pra gente não ouvir. Mas ele deve ter ofendido alguém, porque todo mundo se afastou. Aí o cara de frente bota a bola no meio do campo, o outro dá uma pita e o camarada que tá parado em frente da bola sai correndo, peito uma besta. Mas o de lá não gostou, tirou a bola dele e trouxe ele embora. Aí o da coxa discutiu com ele, pegou a bola e levou pra ele de novo. Ficaram nessa agonia. Pega a bola de lá, vamos pegar. Pega a bola aqui, leva pra lá. Por que que não dá uma bola pra cada um? E ali um palhaço, um verdadeiro palhaço, ficando entre três pedaços de pau, não faceva niente. Todo mundo brigando no meio do campo, ele ficava só olhando. Não faceva niente. Chegava a vez dele colaborar com os outros, todo mundo chutava com o espelho e agarrava com a mão. Estragava tudo. E ele devia ter um parentesco com o cara de preto, porque ele era o único que botava a mão na bola. O cara de preto não dizia nada. Os outros botavam a mão na bola e ele dava a cada bronca. De vez em quando, um acertava a bola lá no fundo da areia. Aí todo mundo gritava, pulava, se abraçava, porque não furou a areia. Ainda tinha uns caras do velório, frango, frangueiro! E eu com uma fome desgraçada. Parando pra lá e pra cá atrás da boca. Aí o sujeito de frente dá uma pica e convida eles tudo pra tomar lanche. Entraram uns buraquinhos e sumiram. E a gente fica esperando 15 minutos comendo pipoca freia. É o caroço da pipoca. Aí, corta tudo de cabeça baixa, batendo na barriga, vai lá dentro desse lugar. Nessa altura, deve ter havido alguém muito importante que não gostou do jogo. Mandou-lhes repetir tudo de novo. Mas 45 minutos tudo de novo. A gente paga um dinheirão para ver duas vezes a mesma moça. Só trocaram de lado que é para ver se dava certo. 90 minutos, uns brutos homens brigando por causa de uma bolinha. Brigaram o tempo todo por causa da bola. Saíram de casa, me deixaram a bola. Eu fui lá apanhar a bola, me levaram preso. Ah! Ô Zé, maravilha. Fala aqui no ouvido, fala no ouvido. Maravilha. Você continua hipocondríaco? Não. Que coisa, depois de um negócio desse, eu vou ser hipocondríaco, né? Nunca. Não, agora estou tomando 412 remédios fora os ameaços. Eu sei que você tem preparada uma homenagem pro Max Nunes. Textos que o Max Nunes fez para você no tempo do rádio ainda. É verdade. Você começou no rádio com que idade? Eu comecei no rádio com 18 anos de idade. Fazendo e por incrível que pareça, depois de ter feito o programa de calouro, né? Eu fui substituir, João, Lauro Borges. Lauro Borges foi um dos maiores comediantes que as pais produziram. E ele fazia as piadas do Manduca, ele era o Manduca. É. E o Renato Ursi, como eu imitava o Manduca perfeitamente bem, eu fui ocupar o lugar do Lauro. E eu tomei um carinho tão grande pelo Lauro que ele me convidou para participar da PR-K30. Eu fazia o Lauro na PR-K30, eu fazia o Castro, e fazia todos os personagens da PR-K30. E foi aí que surgiu esse personagem que hoje se tornou famoso, o Gago. O Gaguinho que gente transmitia a partida de... Era um personagem. E ficava na bronca. E ficava.
Então, o que eu vou fazer agora é uma homenagem a um dos maiores escritores do rádio da televisão brasileira. Um homem que eu tenho uma admiração, um respeito, um carinho muito grande. Nosso querido amigo Maxi Nunes. Eu vou pedir para você ficar mais à vontade. Okay. Deixa eu só dar uma explicação para essa juventude que aqui está e para todas as pessoas que estão em casa também. Certo. Eu vou fazer uma série de vozes de locutores internacionais antigos que vocês naturalmente não conhecem. Mas o texto é de autoria de Maxi Nunes. Isso foi escrito em 1946. Tá tudo aqui, guardadinho na cabeça. Você capricha porque o Max está assistindo ali do suíte. Max, é pra você. Havia uma sequência de narradores de cinema, antes de começar o filme no cinema antigamente, tinha um jornal falado que era apresentado por narradores. E um deles se chamava Fernando de Sá. E ele dizia assim: em Londres tinha uma torre de madeira que foi completamente destruída pelos pica-paus. Os engenheiros de Londres mandaram fazer uma outra de aço à prova de pica-paus. Daguiar Mendonça. Esta semana na Bahia foi aberto um novo poço de petróleo. Espera-se que o baiano não vá tapar. Durante um exercício de tropas, um soldado também se camuflou de árvore que na manhã seguinte foi serrado por um lenhador e é hoje poste telefônico numa estrada no Alasca. Júlio Rosen. Nessa famosa carreira de Le Mans, o mais famoso corredor francês Jacques Bernard vê o pneu do seu carro esvaziar-se quando ia completando a última volta. Saltou do carro, cantou um trecho do La Vie en Rose, o pneu encheu e ele ganhou a carreira. Finalmente, o mais famoso de todos os locutores e narradores daquela época, Luiz Jatobá. Esta semana, um cidadão que vivia há 20 anos à procura do túmulo de Ramsés III encontrou o túmulo. E foi uma coisa fantástica, porque aqui estava diante de seus olhos a múmia de Ramsés III. Lá estava o nariz, os olhos, a boca. Quando ele olhou para a boca, a múmia fez... E ele caiu duro para trás. Mudara, caros amigos. Sabe lá o que é um bafo de múmia com 2000 anos de idade assim na cara? Eu vou aproveitar que eu posso explorar você só mais um pouquinho. Pode. Você começou a fazer aquele gago transmitindo a partir do futebol. Com isso aí. Será que eu gostaria de fazer? Porque tem uma garotada tão bacana aí hoje. Você lembra aquele número do Old MacDonald? Posso fazer? Claro. Vou dar uma palhinha do gago e depois eu faço o Old MacDonald. Sim, senhor. O gago transmitindo uma partida de futebol. Senhoras e senhores, a FIFA. O que a FIFA tem com isso? A FIFA falando da sua PR. Bom, não interessa. Diretamente do estádio Paca Tatu Cotiana. Paca em Boa. Atenção, barra, vai entrar. E já entrou. Vai lá.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Along his farm we had a call, E-I-E-I-O. Would Bobo here, the Bobo dare it here, dare it anywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Now old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. On his farm we had a peasant, E-I-E-I-O. Obrigado, Jô. Muito obrigado. Daqui a pouco a gente volta.